La realidad es que todo el mundo lo sabe, y lo sabe también el Real Madrid, que yo he tenido contacto con el presidente, lo que era el presidente de aquel periodo de la Federación Brasileña, que era Edinaldo Rodríguez, que tengo y que quiero agradecer porque me ha mostrado mucho cariño e interés a entrenar la selección de Brasil. Esto me ha hecho muy orgulloso, muy honrado, pero todo esto estaba pendiente de la situación que yo tenía con el Real Madrid, de que era claro para todos. Y después, en los últimos meses, ha pasado que Edinaldo Rodríguez no es el presidente de la Federación Brasileira, pero esto es lo que ha pasado. El contacto yo lo he tenido, obviamente, y como he dicho, repito, quiero agradecerlo porque me ha mostrado mucho cariño, pero al final la cosa han sido como he querido. Mas os dirigentes do futebol brasileiro, principalmente da CBF, não deixam. Eles simplesmente não deixam. Eles continuam desrespeitando a história da seleção brasileira de futebol, a conquista, a amarelinha do Zagallo. A seleção de Pelé foi o único jogador de futebol do mundo a conquistar 3 Copas. A seleção brasileira de tantos craques. A seleção dos títulos de 58, 62, de 70, de 94, de 2002, pentacampeã do mundo, mais famosa, mais querida em todo o futebol mundial. Por que que eu digo isso? Porque hoje sai a notícia oficial do Real Madrid: Carlo Ancelotti renova o contrato com o Real Madrid até 2026. Opa, então ele não vai ser mais técnico da seleção brasileira? O ex-presidente, ou o atual presidente afastado, nem sabe nada, né? O Edinaldo Rodrigues, ele garantia. Eu tenho umas mosquinhas que passam aqui, zumbindo e contando umas coisas. A gente preserva sempre a fonte, né? Em determinado momento, eu, não, ele vem. Tem um contrato, tem um documento assinado que o presidente Edinaldo guarda dentro da pasta dele, que é para ninguém ver. Porque não pode mostrar, porque o Ancelotti não poderia assinar, porque tinha contrato com o Real Madrid. E agora? Agora o Edinaldo não é mais presidente, o documento para ficar dentro da pasta. Nós temos um presidente interino, temos um técnico interino, não temos time. Essa que é a verdade. Para dizer claramente, não temos presidente da CBF, não temos técnico da seleção e não temos time. Por quê? Seguindo o raciocínio rapidamente. O Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro resolveu afastar o Edinaldo Rodrigues. Ele está lutando nas esferas superiores, dizem que já chegou até lá no Supremo Tribunal, lá na mesa do ministro Gilmar. Não sei se seria o caminho, não sei se seria para isso, mas também não entendo nada. Bom, esse Tribunal de Justiça determinou que o senhor José Perdiz, presidente do Superior Tribunal de Justiça Desportiva, fosse presidente interino. Então ele é presidente interino. Mas ele estaria com a obrigação de marcar a eleição até o fim de janeiro. Só que a FIFA e a Comebol dizem que não aceitam nenhuma espécie de interferência dessa numa federação ou confederação filiada à FIFA. No dia 8 de janeiro, quando volta a funcionar a CBF oficialmente, depois do recesso de final de ano, representante da FIFA, representante da Conmebol, estarão na CBF. Já mandaram 3 cartas com ameaças duras de punições ao futebol brasileiro. Olha, uma vez isso aconteceu na Argentina, eles passaram 7 meses lá até que tivesse uma eleição. Então, vai ter eleição? Não sei. Quem vai ser o presidente? Não sei. Ah, pode ser o Flávio Veiter, candidato, que era do Supremo Tribunal de Justiça Esportivo, pode ser o Reinaldo Carneiro Bastos, que é de São Paulo, pode ser o Gustavo Feijó, que é de Alagoas, que o filho dele é presidente da federação, sei lá. Se a gente não sabe quem é o presidente, se vier um outro, por quê? E se ele chegar e dizer assim, eu não quero o Diniz até junho, nem quero mais para frente, eu vou cancelar o contrato com o Diniz e vou fazer o contrato com outro técnico. Então, se a gente não sabe quem vai ser o presidente, qual é a escolha do técnico desse presidente, a gente também não sabe qual é o time. Que vergonha. Que desrespeito.
como eles ofendem a história da seleção brasileira de futebol e tudo que ela conquistou com seus grandes jogadores através dos tempos. É muito difícil fechar o ano assim. Que tenham todos um bom 2024. Pelé, para você eu poderia dizer, desculpe, amigo, perdão. Perdão de verdade. Eles não têm noção. No mundo, os últimos cinco, isso é vergonhoso. Larga o osso. Tem gente afastada e as pessoas continuam fazendo mal por uma camisa tão forte como essa, que para mim não é seleção brasileira. Para mim é seleção da CBF. O reflexo disso aí, ó, essa conversa mole do Diniz, pá, pá, na seleção, o cara ganhando a bala que eles ganham. Adianta isso? Não adianta nada. Se o Ancelotti viesse, ou se o Fernando Diniz realmente for o treinador, o que vocês pensam, Souza, eu Fernandinho... Pode vir o Guardiola, falou. Pode vir o Guardiola. Essa bagunça que está aí não vai dar jeito. Primeiro, a gente não tem jogadores suficientes, a gente não tem lateral direito, lateral esquerdo. Centroavante. Centroavante. Até tem, mas assim, não convoca quem são os melhores. O nosso melhor jogador está machucado e sempre está. Essa... Aí, ó, continua ainda os baba-ovo, né, da CBF, né? O primeiro cara a falar da CBF, desse presidente que foi tirado, que é o quinto, né? Que é o quinto presidente. Não são os presidentes, são as pessoas que estão junto, né? São as pessoas que continuam sendo vice-presidente e tudo mais. E vai continuar essa bagunça, né? Não adianta... Aí, ah, o Fernando Diniz para treinador de seleção. Vocês estão de brincadeira comigo. Pô, será que você não tem vergonha na cara de falar uma palhaçada dessa? Tem que ser o Abel Ferreira, né? Agora, desse jeito aí, ninguém, como o Souza falou dos donos da bola hoje, ninguém dá jeito. Nem Guardiola, nem Mourinho, nem Ancelotti, ninguém. Nem Jesus Cristo. Só a vergonha que fizeram com o futebol brasileiro. E continuam fazendo. E aí os caras ainda, ai, tem que ser o Fernando Diniz. Ah, vai pra puta que pariu.